parte mais remota da floresta. Já vi que chega. Então, e tu? Oh! Não te preocupes. Provavelmente é só o vento. Parece que te enganaste no caminho, princesa. A sério? Nem reparei. Achas que podes tirar-nos daqui? Diz-me, quem é que teve a feliz ideia de vir aqui? Só os tolos é que vêm à floresta proibida. Tu também estás aqui. Mas eu não estou pendurado numa árvore. Obrigada, senhor. Senhor? Chamo-me Aiden. Sou a Brieta e parece-me que reconheceste a minha irmã, a princesa Anika. Irmã, reparei nas parecenças. Não a vejo. Quem? A minha ursinha. Deixa-me adivinhar. É tua prima. Rita, onde é que isto vai dar? A grandes charinhos. Podes levar-me lá? Esquece. A tua amiga foi-se. Boa. Não me ajudes. Encontro-a sozinha. Não pode. Ela é maluca. Aparentemente.